o toque ali, aguardou a passagem do Andrezinho, que não foi. Insiste o Corinthians, retoma com o Gil. Jogador de ótima movimentação no ataque corintiano. Partiu pra cima e furou. Deu certo, hein? Sobrou, pintou, bateu. Marcelinho e André posicionados para a cobrança. Olha o Marcelinho, disparou, tocou na trave e o Corinthians perde. Gol de Gil para o Corinthians. Bate para frente. Everton. Aí o Marcelinho na velocidade lá pela direita. Gil acompanha pelo meio. Vamos ver o que o Everton. Que bolão pro Gil. A chance do terceiro. Gol do Corinthians. Gil, número 18. Bem como possível. Vem embora o time do Corinthians. Olha o André, botou na frente. Passou a bola, chega no Gil, bateu pro gol! Gol do Corinthians! Hoje andaram bem. 42 quase. Vem de novo o Corinthians. Olha a linha não dando certo. Gil invadiu. Saiu o goleiro. Gol! Gil do Corinthians!
Ricardinho, pode até mandar direto, tocou na frente, boa chegada, empate! Gol! Gil, camisa 10, olha que passe para ele! Já passa, já leva velocidade, já puxa o Corinthians. São 4 do Corinthians contra 3 do São Paulo. Tá livre do outro lado o Gil. Vampeta fez a jogada, vem chegando o Corinthians. Linda finta, botou na frente e bateu! Fazendo um gol com a camisa do Corinthians no dia que ele está completando 100 apresentações no Corinthians. Cruzinho tentou fazer antecipação, o Vampeta, Jorge Wagner, Leandro, grande jogada em cima do Munhoz, torcida do Corinthians fica delirando aqui no Morumbi. Vampeta enfiou, posição legal, olha o Gil, vai fazer o gol, gol do Corinthians, Gil. 11 minutos de jogo, ficou todo mundo olhando para o Bandeira. O Gil driblou o Marcos, rolou para dentro, você está vendo na repetição. Com 11 minutos, o Corinthians faz 2 a 0. Adãozinho. Correia. Foi empurrado pelo Jorge Wagner. Bate a falta o Correia. Valdeci. Neném. Agumou, a bola bateu no Kleber. Jorge Wagner. Vampeta.
A torcida do Corinthians pressentiu que a jogada podia ser boa, quis acelerar o time. Chegou ali Edson, Marcos Gil! Minutos de jogo, 3 a 0 para o Corinthians. Equilíbrio, o goleiro mais ainda, né? Tenho certeza que a torcida do Flamengo achou um ato de heroísmo, mas foi um desequilíbrio. E não se pode chamar de burro um homem que foi técnico da seleção, jogador da seleção, recordista junto com o Zico de gols numa partida. Olha o Corinthians. Aí vem chegando em busca do terceiro gol. Olhou para a área, fez o cruzamento livre de cabeça, o toque! Gol! Do Corinthians! Jorge Wagner. Recife fica ali, ó, para impedir o chute do Jorge Wagner de fora da área. Jorge Wagner recebe, aparece na área, faz boa jogada, fez o cruzamento, vai pintar o gol! Surgiu mais uma oportunidade, bateu! Gol!
cabeçada pro gol!